Alô, alô, testando, testando. Fala, galerinha do mal, boa tarde. Live especial hoje, hein, galera? Não só por si. Olha! Oh, boa tarde, Yuri. Grande Yuri da Lua. Te vi esses dias, acho que na live do Bacaxi, acho que foi do Bacaxi ou de outro camarada lá. Te vi lá, que bacana, obrigado pela presença aí, meu amigo. Trazendo um GTAzinho maluco aqui. Comprei hoje. Podia trazer o GTA Online, mas eu trazer esse aqui, né, porque é o meu favorito de todos, galera. Yuri, né, no caso também, né? Putz, gosto demais do GTA Vice City, sabe? Pelas músicas, pela zoeira do jogo e tal, né? E aí eu tava jogando aqui, ele tem um save automático. É onde eu parei, né? Ah, tá. Eu gosto de coletar as armas aqui antes de salvar, sabe? Ele tá sem áudio por causa dos direitos autorais, né? Vou postar lá no YouTube depois. Aí é bom dar uma passeada aqui, sabe? Não sei se você já jogou algum GTA, né, Yuri? Não sei se você gosta, né? Eu gosto pra caramba, amigo. Nossa senhora. Gosto demais. GTA muito bom. É um 10-3, é. Eu faço esse teste testando um 10-3. Deixa eu só pegar uma 12 aqui que tá por aqui, se não me engano. Essa motoquinha aqui é diferenciada. Deixa eu ver onde é que ela tava. 12, 12, 12. Ah, tem isso também. Isso é bem legal de fazer. Só 12 não tá aqui. Vou fazer aquele ali pra mostrar pra vocês, né? O Rampage, né? Antigamente era aqui o Frenzy, né? Nossa, era muito bom. Os primeiros GTAs. Aí. Deixa eu ver cadê os caras. Não, não, não. Corre, corre, corre. Tem que acertar os gangues aqui. Ah, bug da munição e dinheiro, né? Não é igual online, né? Online é uma moagem. Ah, tem mais ali. Corre, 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 corre. Cheio de gangue. Saudade de GTA, hein, meus amigos. É bom demais. Nossa, saudade demais desse jogo. Meu Deus do céu. Mais um. Falou, filho. Meus amigos, GTAzinho é bom demais, tá maluco? Deixa eu mudar de arma aqui. Fica desarmado. Então, meus amigos, me apresentando aqui rapidão, eu já tava esquecendo. Eu sou o Silêncio PZ, se for me chamar de Silêncio Bruno. If you speak in English, call me Silêncio Bruno, Bruce my real name. And feel free to join the chat like Yuri. Talk to me a little bit, give me a little hi, alright? I'll see you guys in my chat, guys. É isso, galera. Espero que vocês dêem uma passada aqui, me dêem um alô igual o Yuri fez aí. Ah, é bom, né, galera? Dar um alô pra galera aí, não ficar falando sozinho, que é bem paia, sabe? Dar um alô aí já tá de bom tamanho. É mais feriadão maluco aqui no Brasil, tendo feriado, sabe, galera? Nossa, feriadão maluco aí, vixi. Eu acho que tinha um negócio aqui também. Como é que eu não um bonequinho lá das drogas lá. Eita, né? Esse jogo aqui é cheio de gracinha. Com todo GTA, né? Os antigos, pelo menos, né? Que tinha o roteiro do Dan Houser, né? Nossa, era muito bom. Ah, tem outro Rampage ali. Achei que tinha outra coisa aqui também. Eu posso fazer esses bagulhos pra já adiantar, sabe, galera? Já fico livre. Ah, tinha aqui também, ó. Putz, nem vi. Mancada feia. No class. No class é foda. Achei que tinha um.
Estatuazinha que eu tenho que pegar tudo em off, galera. Tem 100 no mapa inteiro, coisa pra caramba, sabe? Deixa eu ver aqui. Eu vou pegar e já vou cair lá de cima aqui. Deixaram os controles meio zoados, igual o antigo, sabe? No que tinha no PC. Meio difícil de controlar o Tommy aqui. Aí eu já pego e já caio. Ah, 10 membros só. Hey, where's your car, honey? No money, no funny bunny, honey. No money, no funny. Certo. Tá certo, filhote. Tem um cara ali. Olha os caras de gangue. Oito ainda. Deve estar tudo lá fora, galera. Um minuto e pouco. Ali, tá tudo ali. É. Aqui, né? É. Ah, tem mais ali. Isso. É, esse dinheirinho mixaria que o Tommy ganha aí, galera, não vale nada, entendeu? Você tem que fazer as missões e aí você ganha bastante dinheiro, sabe? Esse GTA aqui é muito bom porque não é igual o atual que você tem que ficar fazendo saque, lá missão de saque pra ganhar rios de dinheiro, sabe? Esse aqui já é mais raiz, né? Estilo primeiro lá que era visão de cima lá e você. Fazia as missões lá e ganhava os pontos, no caso. Antigamente era por ponto, não era nem dinheiro. É, se bem que ponto era dinheiro também, porque você passava os spray lá e tinha que pagar, né? Então o ponto era dinheiro também. O mais importante no primeiro era você juntar com lá o maior número de pontos, sabe? Ganhava muito ponto. Que negócio aqui, galera. Essas armas estão aqui. Nossa, tem um. Eu já explorei muito esse GTA no passado, mas eu sei onde tá muita coisa aqui, sabe? Aqui, por exemplo, se você vier aqui, ó. Tem um caminho aqui. Não aqui. Indo pra mansão do Ricardo, né? Bem aqui, ó. Para bem aqui. Desce. Aí. Tem uma machete, né? Eu tinha ido em outro lugar aqui. Tem uma submetralhadora também. Deixa eu ir lá pegar pra vocês verem. E aí eu vou aproveitar e vou salvar. Vocês vão ver a cena do Sonny, né? Que é o chefe digamos assim, do Tommy, né? Ele vai trabalhar pra não ter chefe, sabe? Mas ele foi preso 15 anos pelo grupo mafioso lá do Sforelli, né? Foi soltar agora. E aí o Sonny deu um dinheiro pra ele começar, né? Começar numa outra cidade e tal, né? Pra ficar afastado da cidade onde estavam ali, Liberty City, se não me engano. E aí, o homem veio pra Vice City, só que tinha caído uma emboscada lá, né? E agora vai ter que recuperar o dinheiro, recuperar as drogas, fazer um monte de trabalho sujo aí pra descobrir também quem fez essa sacanagem, né, galera? Daí, assim, a teoria que eu acho que foi o seguinte: foi o Major que sacaneou com o Tommy, sabe? Major. Talvez é o que eu acho, né? Eu joguei várias vezes esse jogo aqui, vi história várias vezes. E eu acho que foi o Major que sacaneou com o Tommy, que era um dos caras treinados, com roupa preta e tal, que mataram os ajudantes dele e o irmão do Vance lá, sabe? Pegaram as drogas e redistribuíram. Só que daí o Major foi mais esperto e colocou a culpa num retardado lá, que é o Ricardo, né? Vendedorzinho idiota aí da cidade, né? Que é bem ricão, né? E aí ele fez essa sacanagem aí, né? Botou a culpa nele, mas quem fez foi ele, né? É o que eu entendi, sabe, galera? Não sei se é isso mesmo. Mas enfim, né?
Então aqui é um pacotinho, né? Acabei de pegar. Então um de 100, os coletáveis do jogo, sabe? Eu tenho os coletáveis lá no GTA V e tem no online também, né? Os coletáveis lá também. Aqui tem uma pistola, ó. E eu tentei pular ali, mas não pula, galera. Aí tem que vir aqui desse jeito aqui, ó. Aí, pistola aqui, eu tô bem. Dá pra dar uma brincada. E agora eu vou pegar o metralhador que eu tinha falado, né? Aí já aproveito, já salvo e mostro pra vocês o esquema lá do Sony, né? A cutscene do Sony. Tem vida isso aqui, né? Que é isso aqui. Aí. É, o legal desse jogo aqui é as músicas, né, galera? Mas eu falei, né? Tem esse problema aí do YouTube, né? Vou repostar lá depois a live, né? E aí sempre tem uma galerinha que assiste, tá, né? Dá uma moral, né? É bom, né? Aí o YouTube, o problema é só xaropagem de direitos autorais toda hora, né? E pra não ter problema com os caras, eu já deixo sem música o jogo. O GTA Online eu deixei sem música também já. Ah, costuma, né, galera? Mas música é bom, né? Dá uma distraída. Ah, não é aqui não, é aqui do lado. É bem aqui, ó. É isso, metralhadora. Bem pouca munição, né? Mas vai juntando dinheiro e depois você compra munição adoidada aí, galera. Queria a 12 também, mas antes não peguei a 12 lá na praia. Vocês tiraram de lugar lá, sei o que fizeram. Mas enfim, aí eu vou aproveitar e vou lá mostrar pra vocês. Ammunition aqui, ó. Voltei no 5, né? Ammunition muito bom. Está no jeito que o save, galera. Aqui toca uma musiquinha também. Peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É aqui. Deixa eu confirmar, ver se está salvo mesmo. Claro que está tendo problema de save nesse jogo. É, tá aqui. Beleza. Só ter certeza. É. É isso que eu... Ah, esse é autosave, né? Não, prefiro... Ah, não pode deletar. Ah, entendi. Ah, aqui começa um novo jogo. Ah, tá. Isso aí é interessante pra ver pro meu irmão, galera. Beleza. Beleza. Aí aqui, ó, continua o jogo normal, né? Aproveitar e tomar uma água aqui, galera. Hello, Sonny. Tommy! Tommy, it's been too long. I know, you're just overwhelmed with emotion. 15 years. Seems like only yesterday. I guess that's a perspective thing. Hey. Doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold? Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee are dead. You better be kidding me, Tommy! Tell me you still got the money! No, Sonny. No, Sonny. I don't have the money. That was my money, Tommy! My money! You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with! Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm gonna get you your money back, and the drugs, and I'm gonna mail you the dicks of those responsible. Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you, neither am I.
If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm gonna let you handle this. Look, Sonny, you got my word. Got my word. I'll be in touch. Aquele cartaz ali é do GTA 3, galera. É, agora você vai fazendo as missões, né? Mas, como não é o meu intuito, galera, minha intenção é dar uma brincada só. Opa, pera aí. Deixa eu ter certeza aqui. Isso, in the beginning. Beleza. Meu intuito aqui é dar uma brincada com vocês, né, galera? Uma passeada aí, conhecendo a cidade, pegando uma coisinha ou outra, sabe? E muita coisa fazendo esse jogo aqui, galera. Deixa eu ver o que mais dá pra fazer aqui. Um toquinho que é muito legal. Ah, dá pra fazer, sabe o que, galera? Entregar pizza. Deixa eu ver se dá, né? Deixa eu ver onde é que tá aqui no mapa. Putz, pior que não aparece outras coisas. Putz, isso é sacanagem. Spray. Arma. Ah. Sacanagem, queria entregar umas pizzas, galera. Bem legal, eu fico fazendo isso lá no GTA V, sabe? E as pastilhinhas das drogas também. Não sei se tá por aqui. Não sei se é aqui também, né? Era bem aqui. Era a parte de uma missão, né? Tinha pastilhinha de droga, não sei se eles tiraram. Censura, né? Tá tendo muita censura ultimamente, galera. E nesse jogo aqui tinha umas tipo uns comprimidinhos que você tomava, o seu Tommy ficava bem lerdo, sabe? Efeito da droga tal, né? Não sei se eles tiraram ou se tá mais pra frente, vou ter que dar uma olhada aqui. Ó, se tiraram é pá, hein? Eles já tiraram algumas músicas aí, galera. E aí tirar coisa do jogo, puta merda. Aí é decepção. Mas é a tendência da indústria hoje em dia, né, galera? Infelizmente, né? Os caras estão fazendo muita censura, fazendo muita palhaçada aí, sabe? E... ah, isso aí acaba com os jogos, né, galera? É a nossa diversão. Ah, aqui, ó. Ah, não, isso aqui é suco em inglês. É. Inglês legal, ó. já dá um dano nos caras. Ah, tem isso também, eu não sabia, Yuri. Need for Speed. Que doideira. Então, se fosse no... ah, tem outra arma aqui. Se fosse no PC, até dava pra o... fazer isso, sabe, Yuri? Mas eu jogo no Xbox, sabe? Aí no Xbox não aceita mod. Foda é isso, né? Aqui é complicado, meu amigo. Vou pegar esse bastão aqui, esse taco de beisebol, né? Ah, tá, tem que trocar. RB. Pronto. Ó, doideira. Excelente. Deixa eu deixar desarmado aqui. Aí. É, mas a droguinha acho que eles tiraram aqui. Sacanagem, galera. Pelo amor de Deus. Que babaquice. Deixa eu ver se tiraram o bribe, né? Que é a estrelinha, ele tá ali. A estrelinha da polícia, sabe? Quando você passa essa estrelinha aí, você diminui um nível do procurado. Ah, mas a droguinha eles tiraram foi pai. Pelo amor de Deus. É, meus amigos. Muito bom esse GTAzinho aqui. Ah, ele baixou um pouco o preço, sabe, galera? É, baixou 60%, tá tendo a promoção da Black Friday lá. Aí eu vi os outros jogos lá, um monte de jogo fraco, um monte de jogo eu já tenho. Eu pensei, ah, quer saber, eu vou meter um louco e comprar um GTA Vice aí.
Nem me importa muito pelo 3 e pelo San Andreas, sabe? O favorito de todos os tempos é o Vice City. E aí eu aproveitei e meti no cartão de crédito lá e se lasse, né? Uma jogada aqui. É, então, meu amigo, desse jeito. Aqui acho que tem umas armas também. Uma só, né? Não sei se é agora também. Uma... um fuzilzão lá. É, meus amigos, meus amigos. Sexta-feira maluca. Será que na parte de cima? Aqui só tem essa parte. Acho que é só na missão, então. Ah, que bosta. Ah, tem um Rampage ali, ó. Ah. Deixa eu ver se consigo chegar ali, que já faço mais isso, né? Aí. Bora matar os malucos aí. Os membros de gangue aí. 2 minutos. Ah, tá, é rifle também. Tranquilo. Lá atrás. Mais um só. Eu preciso dar um head aqui, galera. Antigamente explodia a cabeça, não sei agora. Apologize right now, mister. Hey, who you think you're pushing? É, já foi, né? Vou pegar um carrinho ali. É, meus amigos. Yuri da Lua, isso aí. Hermes. Ah, eu gosto do Voodoo, o Voodoo é legal. O carro dos haitianos lá, galera. Nossa, muito doido. Esse aqui acho que é o dos... qual é o nome dos caras? É os cubanos, né? Os cubanos. O cubano é um dos carros malucos assim também. É, $1,000 já. Mas vai dando uma passeada aí no Vice, sabe, galera? Nossa, muito bom. Pelo amor de Deus. Deixa eu dar uma olhada no tempo de live aqui também. Só um minuto. 25 minutos, é. É, meus amigos, meus amigos. É, eu vou aproveitar e vou fazer uma missãozinha, peraí, opa. É... o L, né? Map. Aqui. Isso. Faço uma missãozinha, você já vê como é que é. A gente vai apresentar alguns personagens do jogo, né? São todos. Mas os cabeças seguindo assim, essa primeira parte do jogo sempre parece bastante gente, sabe, galera? Teazinho de lei. Ui, ui, quase. Quase deu mal. Bora. Go get some sleep, he says. I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is a disaster. We are so screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous.
ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do? Shut up, sit down, relax. I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine, and then we're gonna kill them. That's a good idea. That's a great idea. Let me think. Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez. Hi, Coronel. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay? Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are gonna be there, okay? I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there sticking my head out the door. No way, not gonna happen. I told you, shut up. I'll go myself. Whoa. Hey, I like 1978 too, but you know, this isn't gonna be a beer and strippers do. I mean, no offense, but I think that you might turn heads on the runway for the wrong reasons. What's wrong with the way I'm dressed? Okay, look, here, stop by Raphael's. Tell him I sent you. He'll make you look respectable. Okay, go, come on. Tommy vai reclamar, galera. Who does that guy think he is? Now I gotta dress like a chump as well as hang out with them? I like this shirt. Cada um. Mas não tá aparecendo? Ah, tá. Agora apareceu. Estranho, não tava aparecendo aqui no mapa. O problema é que você cai muito lerdo, galera. Tem que virar. Nossa senhora. Tem pra hoje, né? Aí eu vou pegar a moto do cara lá. Fala a frase clássica, né, do ladrão. Tá bom, o Tommy Vercelli, galera. É bem aqui, Rafael. É, dá um espaço aqui. Isso. Nada a ver com o Tommy. Nice bike. Ah, uma bike! Não, my bike! Falou, otário. Com Deus aí. Agora sim, galera. Moto de primeira. Ai, nossa, que calor, meus amigos. Nossa senhora. Aqui, vira aqui. É, tá no iate dele, né? Aquele jeitão. Aê. Nossa. O jogo me esmilasca, né? É foda. Buenas noches. I understand you are here on the behalf of Mr. Rosenberg. I hope any recent problems have not affected his health or mental well-being, Mr. Versetti. He's just got a touch of agoraphobia. Excellent. And you? I just want my merchandise. Ah, it's an unfortunate set of circumstances for all involved. Of course, I have initiated my own lines of inquiry, but such a delicate matter will take time. Perhaps we'll talk later. Meanwhile, let me introduce you to my daughter. Mercedes! Cara mia, could you look after our guest while I attend to my necessary obligations? Of course, Daddy. Please, excuse me. Mercedes? You try living with him. Anyway, let me point out some of our more distinguished guests. That's our Congressman Alex Shrub with rising silicone star. Candy Sucks. And have you met my lovely wife, Laura? No? Well, unfortunately, she's in Alabama. This is Candy. And over there, we have the Vice City Mamba's star titan, BJ. Always the charmer. I blacked down on him, and then I put him in a wheelchair. That is good. Well, now I'm looking at some prime... And that poolside amphibian is Jez Torrent, lead singer with Love Fist. Can I tell you, do you know how they play ping pong in Thailand? Let me tell you, it does not involve a paddle, if you know. Impotent. And the chatty trio, that sleeping sweat gland is Papa's right-hand gimp, Gonzalez. And the other two are Pastor Richards and pseudo-intellectual film director Steve Scott. All in the throes of passion with the Nympho Invaders when the giant shark comes in and just bites their dicks off. Oh, he kind of You never saw anything like that before. Colonel,
Your party's as ever a triumph. I can only apologize. Well, then another amigo. How do we find you? Our business is very trying. Barbarians at the gate. A time for rewarding one's friends and liquidating one's enemies, amigo. Who's the loudmouth? Ricardo Diaz. He's Mr. Coke. Mercedes! Oh, I was just taking my friend back into town. Another time, Ricardo. Ricardo, let's go. Let's get out of here. Sure. Actually, take me to the pole position. Drinks. Bora. Bem melhor, né, galera? Bora, Mercedes. Will you be working for my father? Maybe. So difficult having a rich and powerful father. Vamos. Vamos. Mercedes, galera. Mas pra frente eu tô me arranjando um trabalhinho pra ela num filme pornô, galera. É engraçado. Ela e aquela peituda siliconada lá, sabe? Aí. See you around, handsome. I'm sure you will. I'm sure you will. Bam, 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 bam. Oh, tá bom demais, galera. Eita, Lelê. Opa. Foi mal. É, demorando pra acostumar com esse mapa, porque eu não acostumaram com o mapa dos 5, sabe? Eu queria voltar com a minha roupa normal, galera. Deixa eu ver se lá no... No... esconderijo dá pra mudar, eu acho que dá, né? Prefiro a roupa normal. Esse terno esquisito aí não vira, não. Não tem nada a ver com o Tommy. Oi. Deixa eu dar uma olhada aqui, galera. Você sobe aqui, né? E aí, se você coletar... Ficar coletando aqueles potes lá, galera, vai ter no arma aqui, vai ter no coisa, sabe? Tem bastante coisa. E aí, o recompensa final do... Dos potes é o... Putz, como é que fala? Um helicóptero, isso, lembrei. Um baita helicóptero de guerra lá, galera do céu, é muito louco. Muito bom mesmo. Eu vou ver se eu junto pra ter aquilo lá. Faz tempo que eu tô querendo fazer isso, só que eu não fazia, porque eu não tinha interesse de fazer e tal, né? Mas depois que eu vi o meu irmão coletando lá, galera, eu fiquei com vontade. Ele coletando, tinha uma versão antiga do jogo, né? Daí eu fiquei com vontade de fazer a mesma coisa, sabe? Deixa eu ver um negócio pra fechar aqui, galera. Acho que dá pra ir no shopping. Lá tem uns carrinhos lá também. Uns brinquedinhos que dá pra usar lá. Acho que eu vou lá e finalizar a live. Que daí eu vou dar uma jogada aqui no jogo, sabe? Isso é uma live mais curta, galera. Mais pra mostrar pra vocês o jogo, né? Trazer esse jogo aqui que eu gosto muito, né? Nossa senhora, eu gosto muito de Vice City, galera, na moral. Puta vida. Ah, aqui, bem aqui. É. Bora. Cara, eu tô feliz que o Yuri apareceu aí, deu um alô, né? Bom demais. Achei que não ia aparecer ninguém, galera, porque o Antônio, infelizmente, tá com os problemas dele lá ainda, né? Uma pena, né, meu amigo Antônio? Queria trazer o Alien Isolation pra vocês. Ver o final, né? Não só vocês, mas eu também, né? Não cheguei a ver eu fazer o final do jogo ainda, né? Mas uma hora dá certo, galera. Uma hora ele reaparece aí. A gente termina o alienzinho, né? Aí quando ele reaparecer, aí eu começo o... Decor, né, galera? Que eu falei pra vocês lá, o jogo dos adolescentes tapados lá. Vou trazer aquele jogo daí, beleza? Nossa, o toque é bom demais. Mais pra frente você consegue o estabelecimento aí que dá pra guardar carro, galera. E aí eu vou ter essas motos aqui também, eu gosto muito de moto. Prefiro moto que carro, sabe? Acho bem melhor. Se eu fosse pilotar, né? Ia pilotar uma moto. Bem melhor. Ó, tem um rampage bem ali. Mas tem um...
um negócio de controle remoto lá dentro do shopping, lá. Um estacionamento bem por aqui, ó. É numa vanzinha. Tem várias vanzinhas dessas espalhadas pela cidade. E aí, essa aqui tem a específica dos tipo uns teco-teco, sabe? Uns teco-teco noiado lá. Aí você faz umas corridinhas lá. Só mostrar mesmo que eu... Acho que eu nunca terminei essa porcaria aí, galera. Bem complicado de fazer. Deixa eu ver se é nesse andar aqui. Ou se é mais abaixo. Ah, é ali mesmo. Eu acho que é ali, ali. Top fan. É essa aqui. Olha só, galera. RC Baron. Esse aqui. É muito zoado. Ah, os checkpoints, né? É, estilo do 5, ó. 5 tem esse negócio de checkpoint também. Aperta a esquerda que é isso que sai. Ah, tá. Nossa, bem mais fácil de controlar, galera. O computador ficava sofrendo pra controlar isso aqui. Olha que moleza. Nossa, muito melhor no controle. Meu Deus. Putz, bom demais. E agora? Ah, caramba. Ah. Era isso, né? É, dá pra terminar agora, né? O importante é isso, né, galera? Dá pra fazer isso aí. Muito bom, muito bom. Eles melhoraram bastante a mecânica. Antigamente, no computador, pelo menos, era horrível de controlar, galera. Horrível. Controlava no teclado, sabe? Nossa senhora. Sofri com condenado pra fazer essa porcaria de missão aí. É, tem uma motoca aqui. Mas eu vou salvar aqui. Nossa, tem outra motoca ali. Vou salvar aqui com vocês e vou dar uma jogada nessa maravilha aqui, galera. Que nossa, saudade desse jogo, hein? Saudade demais. Nossa, gosto demais de Vice City. E aí, mais pra frente, se eu me animar, eu trago o San Andreas também, né, galera? É o favorito aqui dos BR, né? Galera jogava muito nas Lan House da vida aí. Tinha o San Andreas craqueado lá, né? Galera jogava em peso lá. E aí. Posso trazer mais pra frente aí pra vocês, sabe? Mas por enquanto vou dar uma jogada no Vice aqui. Vicezinho de lei. ECG. Essa motoca aqui é boa, hein? Nossa senhora. Mas a minha moto favorita desse jogo é a da pizzaria, galera. É muito engraçada aquela moto. Oh, aquela moto é doideira. Puta merda, sabe a vontade de estar jogando esse jogo. Nossa, faz anos que eu tô querendo jogar um Vice City. E aí a Rockstar fez aquela filha da putagem lá de tirar os antigos e deixar só essa versão trilogia aqui, galera. Nossa, mas estava muito caro. Daí abaixou 60% e pensei, ah, tá caro ainda, mas eu acho que vou pegar, né? Peguei. Caramba, tá doido? Aí peguei, sabe, galera? Porque, tá passando vontade, não. Chegando o Natal, né, galera? Ah, não. Presente final de ano aí, né? Papai Noel chegou mais cedo aqui no carro. Nossa, bom demais, galera. Você matar... A vontade de jogar ou de comer, de tomar uma bebida boa, sabe? Nossa, é bom demais. Não tem preço, sabe, galera? É o que falava antiga propaganda do Mastercard, sabe? Não tem preço. É desse jeito. Aí, agora salvar aqui, né? A festa. Certo. Confirmo, né? Só pra ter certeza. Isso. É isso, galera.
Bom, eu vou ficando por aqui então. Eu vou aproveitar e vou ver se eu pego os 100 potes aí, né, que tem pra pegar no jogo. E vou fazendo umas outras coisinhas, né, os Missão Rampage também, né. Ah, não dá pra pegar todos ainda porque não tem o... A ilha totalmente desbloqueada, né, que tem que desbloquear fazendo as missões, sabe, galera? Aí você vai desbloqueando aos poucos o mapa todo, sabe? Mas é esse primeiro momento que dá pra ir pegando. Mas aí, outra hora eu trago mais GTA aí pra vocês, ou 5. Mais pra 20 eu posso trazer o San Andreas, né? Vai depender da animação, né? Mas beleza, galera? E aí, obrigadão pelo Yori aí que apareceu aí, brigadão mesmo. Tô de bom, meu amigo. E a gente vê essas lives malucas aí do Bacaxi, do do Fadim, sei lá, mas quem vai fazer live aí do Janderson, né? Tanto maluco, próprio Luiz Miguel mesmo. Para abrir uma live maluca aí, né? Vamos ver, né? Tô de bom, meus amigos. Um abraço, se cuidem. Joguem videogame. Viva a vida e aproveitem, meus amigos, que a vida é curta, hein? A vida é curta. Pensa que não. Tá batendo as botas, esticando as canelas. Tá dentro de um paletó de madeira aí, galera. Beleza, meus amigos? Se cuidem, hein? Vão pela sombra. E até a próxima, hein? Até amanhã, no caso, né? Falou.